A WEG, né? Por exemplo, né? A WEGzeira. Né? WEGzeira não para. E WEGzeira, tipo assim, a receita de WEGzeira, quase 100% das vezes, é de um produto que ela fez 5 anos atrás. Ela faz o produto, testa, pulveriza ele no mercado, vende igual uma vaca doida, cai pra cá. E aí, vende igual uma vaca doida, depois de 5 anos, é a maior receita dela, é desses produtos novos. Então, na vida tem que ser assim, muita, né? Muita tecnologia envolvida, né? Tecnologia pra caralho, eletrificação. Então, os caras estão sempre ligados nessas mudanças do mundo. Tanto é que agora ela está muito bem posicionada para essa recuperação nacional. Fiz até um vídeo agora falando basicamente que a gente saiu do fundo do ciclo. A gente teve uma retomada muito grande, mas a gente meio que parou no meio do ciclo. Esse meio do ciclo é caracterizado por inflação muito alta, Banco Central tentando subir igual uma vaca doida os juros para poder conter a inflação, que está altíssima de fato, e agora piorou por conta do frio. O frio deu uma acelerada na inflação, então estava prevista 6 e pouco até o final do ano, agora já passaram a revisão para 7, segundo o Focus. Então é... Ixi, é PPD. Inflação... As pessoas começaram a fugir para a renda fixa, então vai ser o caminho assim, daqui um pouquinho, né? Não, tem um movimento bastante forte já de começar, inclusive tem muitas rendas fixas indo muito bem agora, recentemente. Para quem percebeu, de repente o variável, que se você teve que se expor para conseguir uma rentabilidade um pouquinho maior nesses últimos anos, que a gente está vendo a Selic muito baixa, a gente percebe que eles estão voltando parcialmente para a renda fixa. Então, no meu escritório hoje, a gente está fazendo bastante renda fixa também, porque está tendo IPCA mais 7, está tendo pré-fixado de 11%, tem pós-fixado de 136% CDI. Então, o ideal é você também pegar uma carteira, dá para ganhar muito dinheiro com renda fixa, viu, Brasil? Fora esses... Isso tem muitos riscos, né? Isso tem muitos riscos, mas a parte melhor se vocês forem olhar aí renda fixa, olhem para crédito privado. Se você já estava na bolsa e é mais ou menos confortável com risco, olhem para debênture, olhem para CRI, olhem para CRA, porque se vocês pegarem uma taxa boa agora, vai dar para vender esse trem num ágio gigantesco daqui a um tempo. Ó, e lembrando que não é indicação de compra nem de venda, né? Ah, não, zero. Zero. Gente. Porque eu não tô nem falando de ativo, tô falando da classe do ativo, isso, né? Isso. Tem milhões de debêntures aí, hoje em dia que você pode olhar aí, tem São Martinho, tem debênture da Petrobras secundário, mas aí você tem que estudar, obviamente, o risco do ativo, quanto ele tá te pagando, se vai te pagar juros semestrais, porque de fato agora... Tá rolando hoje, por exemplo, subiu o IPCA mais 6, para 6 anos, olha, do Agibank. Então, esse IPCA mais 6, no curto prazo, e obviamente eu estou falando no curto prazo, porque não dá para olhar muito para frente, principalmente se está tratando de inflação, hoje a inflação está 8 e pouco. Então, de cara, o cara vai ter 14% aí, pelo menos nos próximos meses barra anos. É. A gente não sabe como vai ser ano que vem. Então, um jeito de proteger o seu dinheiro é comprando títulos IPCA mais. Não tem jeito, tipo assim, quer proteger o seu dinheiro sem risco, é IPCA mais. Então, tipo pessoas... assim, esse é perenizar. Muitas pessoas utilizam, inclusive, do IPCA mais para fazer uma aposentadoria ali, né? Coloca, ah, exato. Né? Vai... Exato, olha, não, vai virar, ó. Passou de novo. Passou de novo? Passou? Não, não é aqui? Deixa eu ver, aqui é Paulista na reta? Deixa eu ver. Vira ali, ó. Ah, então vira aqui, vem. Vai virar ali, Vral. Então o pessoal usa, de fato, que vai corrigir o seu dinheiro ao longo do tempo. Né? E isso, ao longo do tempo, tem um puta poder. Porém, você tem que saber qual é o seu conforto em relação aos investimentos. Minha mulher, por exemplo, ela gosta do game. Ela gosta de ações, opções. Não gosta ainda fixa nem fudendo. Ela não se sente confortável deixar o dinheiro dela travado. Ah, é? E ela gosta fica de, na loucura. De ir pra guerra. Exato. Então. Ela é brausiante. Agora tá mais tranquilinha porque o trabalho dela deu uma apertada. Ela é advogada, previdenciarista e tem 200 milhões de processos lá bombando. E aí ela deu uma segurada. Mas ela gosta muito do game. Então tem gente que não gosta, a gente gosta de ver o dinheiro perenezinho, crescendo, aí você vai IPCA mais, NTNB, ou CDB mesmo, tem FGC bonitinho, mas é tudo classe de ativo pra você ficar tranquilo. Tô certo aqui, aqui, né? Certo. Parece que não tinha espaço, né? É, fui tomar contramão. É, agora. Não, tá certo, tá certo. Deixa eu ver se ali era Paulista já, deixa eu ver. Não, aqui virou, é Paulista aqui já. Vai passar lá. Então é... Se vocês forem olhar para a renda fixa, como o momento atual, como você falou assim, o pessoal está migrando, tem muita gente migrando de fato, mas porque hoje tem boas taxas de renda fixa também. Então, se minimamente você não se sente confortável, vá para a renda fixa. Porém, tem muitos clientes, inclusive um cliente meu, e eu concordo com esse jeito de pensar. Se você estiver acostumado com o game, de repente é mais fácil você pegar ali. E aí, isso não estamos fazendo futurologia da taxa ali, tá bom? Mas se a taxa ali que se mantiver uns 6% minimamente ali na média...
De repente você consegue ações que te pagam dividendos de mais 6%. Bacana. Então, ao invés de para renda fixa, de repente vale você ir para cá, se você, obviamente, tiver mais apetite ao risco, né? Depende tudo do estudo da pessoa, né? Porque, depende. Ué, eu não posso virar aqui? Pode. Pai, por que não pode? Ué, o carro, que estranho esse semáforo, ele abre pros dois lados. Ah, para lá e para cá, Evral. Aqui é, nós é vrauzeante, né, meu? Rapaz, o Paulista é logo ali, ó. E aí o... Então, tipo assim, depende principalmente da carteira e aversão a risco. Então, o que a gente fala hoje muito é que nessa crise, muita gente teve suitability na veia. Então, quem é moderado hoje sabe que é moderado, quem é conservador hoje sabe que é conservador, e quem é arrojado hoje sabe que é arrojado. Porque se o Furico pressionou muito, pô, conservadorzaço. O Furico deu umas piscadinhas de leve, moderado. Agora só abertão piscando de felicidade? Vai embora. Arrojadaço. Então, exato. E conseguiu ganhar muito dinheiro na crise, foi, né? Foi igual o ano passado, por exemplo, quando teve aquele circuit. Exato, mas é exatamente isso. Porque aí você soube, né? É, pra quem entrou ali, né? Por exemplo. É. Agora, pra quem, por exemplo, entrou um pouquinho. Antes. Não, aí, então, é esse cara que sabe. O cara que entrou depois tá se achando o rei. É, mas eu digo assim, mas o cara que entrou um pouquinho só antes, de repente ele viu seu dinheiro caindo e vendeu. Então, esse levou. Então, mas ele sabe, é esse cara que eu tô falando. O cara que entrou antes de março ali na bolsa, ou qualquer fundo de ações, multimercado, sabe o perfil dele. É. Sabe se é arrojado, sabe se é tricatica, porque aí sentiu na pele. Sentiu na deixou pele. Cicatriz, entendeu? E agora o cara que entrou em março tá achando que é o rei. É. Tá, fala, pô, sou bonzão. E eu? Ganhei dinheiro pra caramba. Bolsa? Fácil ganhar dinheiro. Beleza. E é normal do ser humano assim, entendeu? E bolsa não dá dinheiro pra ninguém não, tá? É alguém que perde pra que alguém ganhe, tá? Não tem exato. Ninguém é troca, né? Não. É lógico, é uma troca. Troca dinheiro, exato. É aquele negócio, todo dia tem um burrão e um inteligente que sai. Quando se encontra, dá um puta negócio. Exato. É sempre, isso, sempre. E tamo nessa aí. Às vezes nós vai ser os burrão também, né? É, sempre, lógico. Sempre. Porque não tem jeito. Você nunca vai ser inteligente o suficiente. Não. Sempre tem alguém que é mais não que vai. Você. É, então você tem que estar atento a isso, sabendo que... Opa, pera lá. E aí, vou ou não vou? Ah, eu vou, mas vou pouquinho. Exato. Aí vai aprendendo. É o que a gente fala, né? Eu falo pros meus clientes muito hoje em dia e pro pessoal do canal também. É que o mercado tem todo dia. É. Tem todo dia, velho. Então não fique... Ó, dá dor de corno eterna. Vai ser eterna essa dor de corno. Fiquem tranquilos, tá bom? A dor de corno é eterna. Se você entra numa ação e você perder... Não, né? Você vai cair pra cá, ó. Você vai pra cá pra nós dar uma voltinha na Paulista aqui, ó. Se ela cair, você vai perder dinheiro, você vai ficar arrependido. Se você vender antes dela subir, você vendia agora, que Pokémon vai subir, você exato. Vai ser um outro... Exato. É um cornão sempre. É eterno. Não tem jeito. É eterno. Essa dor de corno vai ser eterna, né? E aí você tem que saber como você se lida com essa dor de corno e saber qual é essa dor de corno. Então, por exemplo, tem gente que se subir muito e não vender, a ação cair, se sente um corno, dor de corno, caralho, fica triste. Tem gente ao contrário, que se ele for lá e comprar agora e a ação cair mais ainda, se sente tristão. Então, tipo assim, tem que saber primeiro qual é essa dor de corno e o quanto você é tolerante a essa dor de corno, né? Porque ela vai existir. E que empresas que você tá, né? Porque às vezes você comprou agora, mas uma empresa boa, ela caiu, mas porque ela pode subir de novo. Exato, né? Então, exato. Depende do estudo. Você tem que ser bom naquilo que você faz. Exato. Se você for entrar na bolsa, você tem que estudar a bolsa. Exato. É isso aí. E tem que estudar de fato, porque fora as empresas também, você tem que estudar muito a composição de carteira. Não. É que aqui é paulista. Aqui vamos botar para casa de novo? Mais fácil, né? Sei que manda aí. Vamos embora no Vambora. Polícia, aí, vamos rodar aqui a Paulista, tem muita, volta. Tem muita conversa ainda. Tem que falar da tem que falar da aquela que tá aqui, ó. Tá na ponta da língua aqui? Aí também. Ixi, Maria.